Olá! O objetivo do nosso vídeo de hoje é passar para vocês como a gente pode fazer essas flores utilizando carimbo e papel. No projeto dessa caixa, nós utilizamos basicamente duas cores, uma cor para dar fundo na caixa, que nós usamos a cor mineral, e uma cor, um tom de cor, que pode ser qualquer um delas. De qualquer cor que lhe agrade. E papel. Para compor esse projeto, nós utilizamos apenas tinta e papel. E criatividade. Então, nós não vamos precisar de muito material para fazer essa peça, apenas o carimbo e o papel. Então, eu vou fazer um outro projeto num outro tom e vou passar o passo a passo para vocês do projeto dessa caixa. Nós vamos usar a tinta Trucolors PVA no tom goiaba. Eu amo esse tom. Pintamos no tom goiaba. Essa caixa é uma caixa que eu já comprei ela flocada por dentro, um porta-biju. Passei duas mãos de goiaba na tampa. Mineral na base. Carimbei com tinta, utilizando este carimbo. Depois, na descrição do vídeo, eu passo a referência para vocês. Utilizando este carimbo, tomando cuidado aqui nas emendas, dando este efeito. E na tampa, qual foi a minha ideia? Eu queria aproveitar a mesma cor, o mesmo tema, e para fazer uns apliques e fazer um scrap decor na caixa. Então, até eu procurar um papel, achar um papel que desse no tom, eu achei melhor eu mesma fazer o papel, utilizando a própria tinta PVA e o mesmo carimbo utilizado. Então, peguei um pedaço de papel. Este papel, então eu vou focar mais sobre isso. Sobre esse trabalho aqui, dos detalhes que nós vamos fazer na caixa. Vou focar mais sobre isso hoje. Como a gente pode fazer esses apliques utilizando carimbo, tinta normal e papel? O papel adequado para fazer esse trabalho, ele tem que ser o papel. No caso, eu usei este daqui. É um papel Philippe Coat, gramatura 180. Ele pode ser mais grosso, mas ele tem que ser no mínimo 180. Então não pode ser papel sulfite normal. A gramatura dos papéis de scrapbooking, eles são normalmente de 180 para cima. Então a gente vai utilizar esse papel de 180. É um papel branco, como se fosse um papel sulfite, que você vai encontrar em papelaria. Bem fácil de encontrar. Vou mostrar para vocês. Isso aqui eu já fiz. Recortei, vou mostrar como que eu fiz. Peguei a própria tinta PVA, alisei numa bandejinha de isopor, do jeito que eu já ensinei vocês, da mesma forma que carimba na madeira, e carimbei no papel. Carimbei no papel, tomando cuidado aqui com as emendas. Tomei cuidado de deixar a emenda no meio. No meio aqui, porque como eu vou colocar esse detalhe aqui no meu projeto, ele vai esconder essa emenda. No caso da caixa, não teve essa emenda, só teve essa emenda lateral, que nesse carimbo é mais fácil. Com relação à emenda, cada carimbo é de um jeito. Tem carimbo que não parece a emenda. Normalmente esses carimbos de lista assim, vertical, é mais complicado. Na horizontal é mais fácil de fazer a emenda. O que eu fiz? Como eu ia utilizar essa moldura no projeto, a primeira vez que eu fiz essa caixa, eu tinha recortado o papel por dentro. Como eu tinha chapado da mesma cor da moldura aqui, o que tinha acontecido? Tinha morrido. E eu queria fazer um contraste. Eu queria fazer um contraste. Então, se eu tivesse colocado a moldura, o papel só dentro, faltava Então, eu alguma decidi coisa aqui fazer o na papel borda, um pouquinho maior, para dar esse contraste com essa base escura aqui. Então, o que que eu fiz? Eu utilizei uma moldura
utilizei uma moldura. Essas molduras, elas vêm em kits com vários tamanhos. Então, eu peguei uma moldura um tamanho acima, risquei e depois recortei, vim recortando. Importante isso, depois eu vou fazer na flor. Estão vendo aqui nessa beiradinha? A gente precisa fazer um acabamentozinho. Então eu fiz o acabamentozinho da mesma maneira que eu vou fazer com a flor. Vou mostrar pra vocês depois. Agora vamos começar então a fazer estamparia nos papéis pra gente fazer as flores. Poderia usar o mesmo carimbo que usei pra fazer a moldurinha e pro tampo da caixa, mas eu quis dar um contraste como se eu estivesse utilizando vários papéis diferentes. Por exemplo, um papel de scrap, ele custa R$3, R$3 e pouco, R$2 e pouco, dependendo do papel. Aqui nós não vamos gastar nada com papel, apenas esse papelzinho branco. E a gente vai conseguir fazer o mesmo tom do projeto. Isso que eu acho bacana. Então, da mesma forma que a gente carimba a madeira, nós vamos carimbar o papel. Que cuidado, que diferença que basicamente que tem para carimbar o papel e carimbar a madeira. Normalmente no papel a gente utiliza as carimbeiras específicas para papel. Aqui a gente vai estar utilizando tinta PVA. O que pode acontecer? Pode acontecer de o carimbo grudar no papel. Então eu sempre, o que eu faço? Eu passo um talquinho antes no carimbo, antes de ir para o papel, só para ele não grudar. E o resto é da mesma forma que a gente faz na madeira. Alisa bem a tinta. Pressiona com força. Dá uma olhadinha se carregou. E a gente vem pro papel, utilizando os mesmos cuidados. Forçando com a palma da mão. Tomando cuidado nas emendas. Sobrepus, ficou, ó, tá vendo? Vocês estão vendo a emenda? Deixei muito próximo. Então vamos tomar cuidado com a mesma forma. Agora ficou bom. Ó, a emenda, nós temos que tomar cuidado para não ficar nem encavalado. Vou fazer errado aqui, ó. E nem tão separado. Então, esses carimbos de fundo, eles costumam vir rente aqui. Então tem como a gente ver e controlar isso. Ah, eu fiz errado para vocês verem e fiz como eu quero para vocês perceberem. Importante falar uma coisa. Quando a gente vai fazer esse tipo de flor, eu, para dar um acabamento legal, eu gosto de carimbar, de usar papel dupla face. Tá? Então o nosso papel, o papel que a gente está fazendo, ele também vai ser dupla face. Se eu quisesse fazer uma dupla face com ele liso atrás, eu vou usar ele liso também. Ah, só para reforçar, já falei isso em outros vídeos, mas para limpar os carimbos, o que eu faço? Acabei de usar, pego uma toalhinha, põe numa bandejinha de isopor, pego o carimbo com a tinta e deixo ele aqui, ó. É só eu fazer assim, já vim com um paninho, ele já tá limpo. Se eu quiser, se eu tiver fazendo outras coisas, eu deixo ele aqui de molho e vou trabalhando, tomando cuidado para não molhar a madeira. Então fiz aqui, quero fazer dupla face, mas eu quero fazer ele liso. Nós vamos fazer o seguinte, nós vamos pegar um pedaço de espuminha e fazer a bonequinha. Pode ser 10x10, 12x12, essa minha aqui deve estar uns 8x8. Pegar um elástico. Essa espuminha, depois que a gente pode desmanchar ela, lavar e usar de novo. Vou colocar um pouco de tinta aqui. Ó, vou carregar a tinta, girar, tirando o excesso. Como eu vou pintar o papel, eu vou usar um pouco mais. Aí eu venho aqui, ó. Esse é um papel que tem veinho imitando madeira, então ele vai ficar... Olha, eu tô pintando o papel, tá vendo? E eu vou deixar esse papel dupla face. Então, ele é liso de um lado e estampado do outro. Liso e estampado. Então eu consigo fazer flor lisa,
consigo fazer flor estampada e consigo dar acabamento. Por exemplo, se eu estivesse usando um papel de scrap, eu ia usar um papel dupla face. Então, eu vou mostrar aqui para vocês como eu fiz. Ó, eu fiz com esse aqui, com esse carimbo aqui. Poderia ter, na verde, na outra verde, eu usei bolinha. Na outra verde. Nessa rosa, eu usei, nessa goiaba, eu usei esse aqui de pontinha. Adoro esse carimbo. Aqui do outro lado, usei este. Formei um papel assim. Aquele que eu mostrei pra vocês agora, que eu pus de molho. E do outro lado, usei esse. Muito legal esse carimbo aqui. Tá? E aqui, na moldura, usei o mesmo que eu usei embaixo. Mas eu podia usar outro também. O importante é a cor. O importante nesse projeto aqui é a cor. Neste projeto, eu usei cortador. Cortador para scrap. Se você não tiver, eu usei esse cortador aqui. Se você não tiver o cortador, você pode desenhar e recortar com a tesoura. A moldura eu recortei com a tesoura. Tá? Não, se você não tiver o cortador, não vai impedir de você fazer. Tá? É que pra mim ficou mais fácil porque eu já tenho o cortador. Eu vou fazer o seguinte. Na página do Facebook, eu vou colocar o molde dessa flor pra vocês. Então, não tem desculpa. Vocês vão ter como fazer mesmo sem ter o cortador. Tá? Então, eu vou desenhar isso aqui, vou copiar e vou colocar o molde pra vocês no Facebook. No nosso Facebook. Loucas por Caixas. Ok? Então, aqui é o papel que eu pintei dos dois lados. Pintei o papel dos dois lados. E aqui, estampei ele dos dois lados. Recortei com o furador, mas poderia ter recortado na mão, tá vendo que ele tá dupla face? Recortei 3 vezes. Recortei uma lisa também, ó, ela tá dupla face. E recortei umas folhinhas. Essas folhinhas aqui, recortei a olho, tá? Mas a gente pode fazer um moldezinho pra ficar todas iguais. Vou fazer o moldezinho e vou passar junto. Vamos supor que eu queira fazer um negócio mais elaborado. Eu posso pegar um carimbo de folha, carimbar e recortar. Ele já vai sair com a estampa da folha. É a mesma coisa, só que ele já vai sair com a estampa da folha. Aqui eu quis fazer um mix como se fossem vários papéis. Mas se eu quisesse fazer a folha, tem o carimbo da folha, olha que legal. Então é mais uma opção. Então, só pra mostrar pra vocês, eu vou aqui. Só aqui fazer algumas folhinhas, ó. Eu fiz algumas florzinhas aqui, só pra vocês terem uma ideia, com o papel que a gente mesmo fez. E agora é uma coisa super importante, porque isso é acabamento. Com a própria tinta, com a nossa bonequinha que a gente já usou. Ah, e no caso desse projeto, uma outra dica que eu vou dar pra vocês é o seguinte, quando a gente vai pintar esses recortes aqui a laser, que eu quis escrever biju aqui, e a própria moldura, a gente pinta com a esponjinha, ó. Não precisa ficar com o pincel, porque fica escorrendo tinta. A gente vem batendo e pintando tanto a moldura quanto o aplique, a gente vem, ó, pintando com isso daqui, tá? Não vou fazer isso agora, mas a ideia é essa. E aí, gira, tira o excesso de tinta. E do mesmo jeito que a gente fez, que a gente faz na madeira, que eu ensinei vocês, aquela sombra esfumaçada, nós vamos fazer no papel, do mesmo jeito, olha. Muda. Isso é super importante. A gente pinta a beiradinha aqui. E eu fiz a mesma coisa na moldura, ó. Pintei, esfumacei. Se você quiser entrar um pouco mais. Isso é acabamento do papel. Mesmo se fosse um papel de scrap já desenhado, que a gente não carimbou, que a gente usou o papel, também faça a mesma coisa. Isso faz toda a diferença na hora do projeto. E o miolinho da flor, nós vamos fazer o seguinte. Nós vamos recortar aqui um quadrado. Nós vamos recortar um quadrado e a gente vem fazendo
um caracol. Ó, a gente vem fazendo um caracol com a tesoura. E a gente vai deixar uma bolinha aqui no meio. Fiz um caracol com as flores, ó, com aquele papel. E agora a gente vai fazer o seguinte: eu vou enrolar ele inteirinho. Vou enrolando. Quando eu cheguei aqui no finalzinho, ó, a florzinha tá aqui. Se eu soltar ela um pouquinho, ela vai ficar maior. Se eu apertar, ela vai ficar menor. Então você controla e faz do jeito que você quiser. O que a gente faz? A gente vem com uma cola. Põe bastante cola aqui. Nessa bundinha aqui que vai ficar, nesse redondinho aqui. É importante ficar esse redondinho, porque é com ele que nós vamos colar a flor na caixa. A gente segura um pouquinho aqui, e ela vai colar. E a gente vai, espera ela colar bem. Ela vai colar assim, ó, ficando esse miolinho. O que que eu fiz depois que ela secou bem? Eu abri um pouquinho, vim com a buchinha. Ó, vim com a buchinha. Poderia ter feito isso antes. Eu fiz depois porque eu acho mais fácil. Ó, e dei a sombra também, porque acabamento é tudo. Essa daqui já secou bem. Eu fiz... Nesse projeto eu fiz duas lisas e duas estampadas. Uma de cada estampa. Aí eu recorto aqui embaixo. Pronto. Tá aqui o meu miolinho. Depois que eu recorto, eu faço uma outra sombrinha para dar acabamento. E agora nós vamos fazer o seguinte, nós vamos montar a flor sobrepondo uma lisa e uma estampada. Eu vou virar assim, ó. A gente vai montar ela assim, com cola. Aqui no meio nós vamos colocar o miolinho dando contraste. Agora uma outra dica que eu vou dar para vocês. Para a flor ficar assim, parecendo que tem um relevo, a gente faz um beliscão, a gente belisca ela assim. Belisca ela para dar curva nela. Tem gente que usa boleador, pega uma base de corte e passa boleador. Eu faço na mão mesmo, como se fosse um beliscãozinho. Só para ela ficar onduladinha. Vou fazer isso aqui também na nossa lisa. Lisa. Posso intercalar uma com a outra usando fita banana ou com cola. Eu fiz com cola mesmo. Isso aqui eu vou recortar um pouquinho mais, o miolinho. Tá? Essa é a nossa flor, olha que legal. Como que eu vou fazer agora? Com cola branca mesmo. Cola branca, mas não, eu já envernizei a peça. Vou pegar o papel que a gente fez aqui, a nossa moldura. Ah, não tô achando o bichinho. A nossa moldura, vou colocar aqui o apliquezinho escrito biju. Vamos montar as flores agora aqui. Montar as flores com as folhinhas. As folhinhas a gente só recortou e fez sombra. E ela vai ficar assim. Ah, coloquei uns strazinhos, uns chatonzinhos de strass.
E pronto. Essa é a nossa dica de hoje. Como fazer as flores, como fazer os papéis e fazer uma bela caixa de scrap decor usando pouco dinheiro e pouco recurso, apenas carimbo. Um beijo para vocês e até a próxima.